Tudo para sua empresa e comércio tem aqui na Cami Papelaria, isso mesmo. Tem muita nota falsa circulando por aí. Para evitar esse problema na sua empresa, você precisa de um verificador de notas, de cédulas. Na luz direta você vê ali, olha só, a marca d'água. Vou mudar para luz negra e a gente vai verificar outros itens de segurança da nota. Não vai correr o risco de ter nota falsa, legal? Ó, tem um gaveteiro porta-cédulas, porta-moedas, tem mais um porta-moedas aqui, tem muitas opções para você. A guilhotina, que é bem interessante, legal, é essencial você ter na sua empresa. A refiladora, super prática para você usar, ó, pode usar até na sua casa. Tem também fragmentadora de papel, ó. Você precisa aí para economizar espaço, não vai jogar no lixo. Ela corta em tiras, bacana, mas tem outros modelos também como essa daqui, de fragmentador, que ela corta em partículas, em pedaços menores, e ela corta até cartão de crédito. Cartão de crédito a gente não pode deixar dando sopa não, tem que, ó, comprar uma dessa daqui para picar e acabar de vez com ele. Plastificadora também. Inclusive você vai encontrar a plastificadora e diversas opções de plástico para você plastificar documentos, crachá de empresas, para quem tem aí lanchonete, precisa plastificar cardápio, enfim. Tem o telefone corporativo que você pode ligar no 3301-1612, os dois endereços aqui na sua tela, eu falei para você de caminho.